Muito bom dia para você, Romeiro e Romeira do Divino Pai Eterno, que está assistindo a gente a partir de agora aqui no canal da Família dos Filhos e Filhas do Pai Eterno, aqui pela nossa Rede Vida. Que alegria ter a sua companhia em mais uma manhã, diretamente aqui do nosso Santuário Basílica do Divino Pai Eterno em Trindade, capital da fé no centro-oeste aqui do nosso Brasil. É tempo de Romaria. Nós começamos hoje o tríduo final em preparação para a festa do Divino Pai Eterno. Os últimos três dias aqui da nossa Romaria são marcados pela emoção e preparam os devotos para o domingo, o dia da grande festa. Nesse dia nós somos chamados a refletir: Pai, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Você observou que ao longo desta Romaria nós temos refletido pequenos trechos da oração do Pai Nosso. E hoje não é diferente. Desde o primeiro dia da Romaria, nós somos aí convidados a clamar o Pai Eterno, a voz da nossa oração. Mas hoje nós rezamos pedindo ao Divino Pai Eterno que Ele perdoe as nossas ofensas, assim como nós perdoamos, assim como nós oferecemos o perdão a quem nos ofende. E aqui nesta manhã de nossa Romaria, aqui nesta manhã no programa Pai Eterno, você é meu convidado, minha convidada a acompanhar o que anda acontecendo aqui na cidade neste dia. Hoje, como de costume, quinta-feira de Romaria, é dia do tradicional desfile dos carros de boi. Mais de 780 carros de boi e suas comitivas marcam nesta manhã este desfile do sétimo dia de festa. São muitos carros de boi, cavaleiros e muladeiros que passam ali desde a Praça da Igreja Matriz e seguem rumo ao Carreiródromo de Trindade. Nós vamos tentar falar com a Daiane Rodrigues, que está lá na Igreja Matriz. Ela que está ali acompanhando a movimentação, já ouve a bênção inicial proferida pelo Padre João Bosco, e ela vai tentar nos mostrar, se o link nos permitir, né, Daiane? O que está acontecendo aí agora? Muito bom dia para você. Bom dia, Padre Alexandre, bom dia a todo mundo que acompanha o programa Pai Eterno. Olha só, a bênção então já foi dada, os carreiros já seguem aí. Então a gente vai aí tentando, enquanto a Daiane vai ali falando com a gente, né? A gente sabe que durante esse tempo de Romaria, o link, ele tem uma dificuldade por conta da quantidade de aparelhos conectados aqui em Trindade. Vamos lá, Daiane, vamos ver se agora a gente consegue continuar aqui o nosso bate-papo. Padre, é o desfile mais aguardado do nosso estado de Goiás, inclusive o maior desfile de carros de boi do mundo. Aqui em Trindade, capital da fé de Goiás, conseguiu o título de patrimônio... É isso mesmo. Isso mesmo, como a Daiane estava dizendo, né? O desfile dos carros de boi foi tombado há mais ou menos 5 anos atrás pelo Instituto do Patrimônio Histórico Nacional como um bem para o nosso país, não apenas aqui para o estado de Goiás, mas em todo o Brasil. Senhor é devoto Pai Eterno. Divino Pai Eterno. Eu fico emocionado por quê? Com tudo, com tudo. É, né? Dos carros de boi, pro povo, alegria de todo mundo. Graças a Deus. Obrigada, viu? Bom desfile. Olha, padre, a movimentação é bem grande, já começou há um tempo. E eu encontrei aqui uma pessoa que é o primeiro desfile, né, Murilo? É a minha primeira romaria do Divino Pai Eterno. E como que fica o coração nessa movimentação? Então, a Daiane está aí conversando com algumas pessoas que estão ali participando desse desfile. Ela falou com um dos romeiros, com o diácono Murilo. Hoje é um dia especial, né? São mais de 700 comitivas de carros de boi, de cavaleiros, de muladeiros que estão participando deste desfile mais do que especial. Um desfile que há muito tempo foi tombado pelo Instituto do Patrimônio Histórico Nacional e transformou esta especial celebração neste dia, né? Dos carreiros e muladeiros como um bem cultural para nós aqui em Trindade. E já que nós estamos falando em carreiros, agora vamos falar dos cavaleiros também na Romaria de 2024. A Vila São Cotolengo recebe todos os anos comitivas de cavaleiros vindas de outras cidades, trazendo as suas doações para a instituição.
Durante a Romaria, o espaço de ecoterapia é utilizado para a recepção das comitivas que já chegaram e das que ainda vão chegar nos próximos dias. Vamos acompanhar esta reportagem. É com esse som alegre e festivo que marca a chegada da comitiva de cavaleiros da cidade de Piracanjuba, que fica a poucos quilômetros de Trindade. O grupo é composto por mais de 200 pessoas que, unidos pela fé, viajaram vários dias e noites rumo à capital da fé, pelo 24º ano consecutivo. O primeiro destino do grupo é na maior instituição filantrópica do Centro-Oeste, a Vila São Cotolengo. A chegada da comitiva, nomeada de Romeiros do Divino Pai Eterno, na ecoterapia, foi recebida com festa, ao som da banda Inclusiva Luar, que alegrou ainda mais todo o momento. O irmão Michael, diretor-presidente da vila, agradece a devoção e a ida do grupo até a instituição. Obrigado pela fé que vocês demonstram através do gesto, do passo, da acolhida. Para nós é uma data muito especial, porque é a oportunidade de receber a comitiva de Piracanjuba. Já há 24 anos eles fazem esse caminho, essa peregrinação, e eles sempre vêm à vila. Eles juntam um grupo, fazem uma doação significativa, juntam alimentos, são mais de uma tonelada de alimentos que eles trazem para nós. Então, para nós é motivo de muita alegria receber a cada romeiro, a cada devoto, e essa comitiva, de maneira especial, ela já está na nossa história. Diante desse momento de graça e fé, o padre Reinaldo levou a palavra de Deus a todos os presentes. Cremos em Jesus Cristo. E crendo em Jesus Cristo e nas suas boas obras, nós buscamos seguir o seu exemplo. As homenagens a essa expressão de fé da comitiva não parou por aí. Eu só sei dizer que eu quero te amar. Em seguida, foi distribuída uma rosa branca para todos da banda Inclusiva Luar. Sorrisos eram nítidos. Em cada rosto, a gente via a felicidade. É aqui na ecoterapia, que fica dentro da Vila São Cotolengo, que todo o grupo com mais de 200 romeiros do Divino Pai Eterno vem para descansar e repor todas as energias necessárias para continuar vivendo com muita alegria e devoção todos os dias da Romaria do Divino Pai Eterno. Localizado aqui na área externa, os animais também merecem esse descanso para poder continuar o trajeto até o Santuário Basílica. A emoção de todos da comitiva é sentida na pele da Fernandina, que com um coração grato reforça a tradição do grupo. A emoção, ela é tão grande que ela não é só da saída, não. Ela é de quando vai embora daqui, a gente já começa a contar regressiva. E é uma emoção que vem a cada passo, a cada metro da estrada, a cada pouso, fazendo as orações, fazendo as novenas, e todo mundo no mesmo intuito de chegar aqui na vila e depois na igreja do Divino Pai Eterno. Muito bem, lembrando que a programação especial para os carreiros, cavaleiros e muradeiros não fica apenas no dia de hoje. Além do desfile, no sábado, às 8 da manhã, no Clube Raio de Sol, haverá um encontro para todas essas comitivas. E às 17h30, a missa especial aqui na Praça Dom Antônio, a praça do nosso Santuário Basílica, com a participação de todas essas comitivas. Mais uma vez, muito obrigado a você que acompanhou o programa Pai Eterno de hoje. Amanhã tem mais uma edição do nosso programa especial de Romaria. Eu espero você aqui diretamente da casa do Divino Pai Eterno. Viva o Divino Pai Eterno, Deus abençoe você e até o programa de amanhã. Bem dizer-vos com...